acredito nisso, velho. Acredito. Ele tá filmando o gato na sangue. Vai ser sensação da internet. Espero que gostem, viu, gente? Diga uma pras garotas. Mostra o músculo. Mostra os músculos. Isso. Popozão agora. Eu nunca vi ninguém veja ele pelado, não. Diga minhas intimidades. Nesses paparazzi. Eu adoro um tratamento de beleza. Gente, junto com esse vídeo eu vou postar as fotos deles do galinho Low, Green e Pink. E os três pintaram as unhas, cada um com a sua cor. Não, a gente pintou, não foram eles. Não, a gente pintou, né, as unhas deles, claro, né? Eles não sabem pintar as próprias unhas. Lou já quer acabar o banho, mas ele ainda não acabou. Ele está pretinho, gente. Olha pra aqui. Nossa! Quem não conseguir ver cenas fortes, não assistam o vídeo. O quê? Eu falei que quem não conseguir ver cenas fortes, não assistam o vídeo. Porque essa cena é muito forte. E vocês galinhas também não assistam, tá? Não deveria ter falado isso. Eu estou falando das galinhas animais, não das galinhas, gente. Você não poderia ser preto? É o papo do bicho. Tá de papo cheio. Cala a boca. Será que você da frente? Outro galinho. Isso. Lindo, assim, olha, encarada. Aê, rapaz. Na vaca embaixo tá fora de cogitação. É, gente, lavar embaixo não tem como. Mas se ela conseguir, nós mostramos o vídeo depois. Depois nós vamos mostrar o vídeo dele sequinho, viu? E limpinho, viu? Tchau, gente!